Seja bem-vindo, meu irmão, seja bem-vinda, minha irmã, ao nosso momento de oração desta noite. Vamos orar ao Senhor, vamos conversar com o nosso Pai. E eu peço agora que o sangue de Jesus Cristo venha sobre cada um de nós agora. E venha para libertar, venha para abençoar, venha para transformar a nossa mente. Venha para nos cobrir e nos garantir a vitória em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, é com muita alegria, com muita fé, que nós entramos na tua presença, meu Senhor, em nome de Jesus. Meu Deus, no nome de Jesus, eu quero agora, junto com este amigo, junto com essa amiga, Senhor, orar a ti, buscar a tua face. Senhor, tenha compaixão de nós, tenha misericórdia, Senhor. Estenda a tua mão para nos abençoar, estenda a tua mão para nos socorrer, estenda a tua mão, Senhor, para nos dar a vitória. No poderoso nome de Jesus, Senhor, eu agora peço que o Senhor contemple o nosso coração. Olha para o meu coração, Senhor, eu olho para o coração desta pessoa que está aqui comigo orando neste momento. Estenda a tua mão para abençoar. Abençoa, Senhor, abençoa, Senhor, abençoa, Senhor, abençoa, Senhor, abençoa. Senhor, abençoa a casa desta pessoa. Senhor, que na casa dela haja paz. Que na casa dela, Senhor, haja amor entre o pai e a mãe e o filho, a filha e o pai. Que haja prosperidade material, financeira, Senhor. Que a tua mão de poder estenda-se sobre esta família, cuidando, abençoando, dando a vitória. Meu Senhor, cuida desta pessoa, Senhor, também na sua vida profissional. Estendendo a tua mão, Senhor, para abençoar, para trazer a tua provisão, para dar a tua vitória para ela, Senhor, neste momento. Em nome do Senhor Jesus, alcança, Senhor Deus, essa mãe que ora na sua casa, pelos seus filhos, pelo seu marido, pelo seu lar. Esteja com ela neste momento agora, Senhor Deus, garantindo a vitória. Que ela não desista, mas que ela lute pela sua família. E em nome de Jesus, Senhor, eu me volto contra todo e qualquer tipo de enfermidade agora. E em nome de Jesus Cristo, Senhor, envia o teu anjo agora para curar. Envia o teu anjo agora para libertar, para garantir a vitória, para dar, ó Deus, aos teus filhos e filhas a bênção, a vitória que eles tanto precisam. Em nome de Jesus, espírito de enfermidade, eu te repreendo agora. Eu dou uma ordem no nome de Jesus Cristo para que você seja vencido agora. E deixe essa pessoa em paz. Que um trono de vitória seja agora estabelecido em nome de Jesus. Pai, também peço, Senhor Deus, agora proteção no campo espiritual, Senhor, libertação. Libertação, Senhor, dos maus pensamentos. Libertação, Senhor Deus, das más influências. Libertação das drogas. Libertação da nossa língua. Não permita que a nossa língua fale aquilo que o Senhor não quer que a gente fale. Em nome de Jesus, alcança, Senhor, essa pessoa agora. Toque a língua dela, assim como um dia o Senhor tocou a língua de Isaías. Ah, meu Senhor, que essa pessoa seja alguém que profetiza na sua casa, alguém que libera uma palavra de sabedoria, uma palavra, ó Deus, de que as coisas sejam colocadas cada uma no seu devido lugar. Estenda, Senhor Deus, a tua mão poderosa, Senhor, estenda para abençoar, estenda para curar, estenda para libertar, estenda para dar a vitória, Senhor, a esta pessoa que precisa. No poderoso nome de Jesus eu te peço, meu Deus, olha para cada um de nós, derrama da tua graça, derrama da tua unção. Senhor, eu não sei como foi o dia desta pessoa, mas o Senhor o sabe. Que ela agora possa descansar em ti, que ela possa pegar agora todas as suas preocupações, todas as suas ansiedades e depositar aos pés da cruz, depositar agora na presença do nosso Deus e esperar do nosso Senhor a vitória. Em nome de Jesus,
vitória. Em nome de Jesus, vitória. Em nome de Jesus, vitória. Ó Deus, Senhor soberano, toca, protege, guarda, arranca o mal pela raiz e dê uma noite poderosa a esta pessoa, que ela descanse nas tuas mãos, Senhor. E o Senhor cuida de tudo agora, em nome de Jesus. Amém. Amém. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que Deus te toque neste momento, que Deus estenda a mão sobre a sua vida para te trazer vitória em nome de Jesus. Amém. Louvado seja o nosso Deus.